E aí, pessoal, beleza? Aqui é o TT. Galera, vocês viram as imagens aí que eu deixei na abertura? São esses dois projetos que eu fiz aqui no canal. E esses dois projetos, pessoal, estarão disponíveis para venda no site a partir de agora que vocês estão vendo esse vídeo. Então eu vou deixar esses dois projetos à venda no site, tô colocando agora para vocês. E daqui a 2 horas eu vou colocar ele disponível para o Instagram. Então eu vou dar a primeira prioridade para vocês aqui do YouTube e daqui a 2 horas eu vou liberar no Instagram para vendas lá também. Então, pessoal, são 2 peças exclusivas. Essa aqui é uma madeira de cedro, tá? É uma madeira de cedro, eu trouxe um vídeo aqui no canal, era uma madeira bem antiga de demolição. Um projeto extremamente lindo, raro, único. Então, pessoal, não venha se queixar depois, porque tá caro. Se tu não tiver dinheiro, nem entra, nem compra, nem entra lá no site, eu nem quero que tu vá lá. Agora, para quem quiser uma peça exclusiva, uma peça única, aí sim, vai ter que pagar um valor um pouco mais caro, mas vai ter uma peça única que vai durar pro resto da vida e que foi feita totalmente artesanalmente. Aqui também, essa peça é uma peça exclusiva. Aqui temos madeira de cipreste, a madeira muito bonita, envernizada, pintada toda à mão. E essa outra é uma madeira de cedro, semelhante a essa que nós vamos usar no vídeo hoje. Olha só, pessoal. Aqui, olha só, pessoal, uma madeira de demolição, de cedro muito, muito, muito linda, galera. Uma madeira muito antiga. Essa tábua aqui deve ter... Olha, não vou chutar, porque eu posso chutar muito errado, pode ter muito mais. Mas eu creio que aí uns 30, 40, 50 anos de idade deve ter essa peça aqui. Então, olha só, muito lindo. E o projeto de hoje nós vamos usar essa tábua. E esse projeto aqui foi feito com uma tábua semelhante àquela, só que essa aqui é cerne puro, tá? Aqui é cerne puro de cedro. Aqui nós temos o cipreste muito bonito. E o projeto de hoje vai ser feito com essa madeira de cedro e esse projeto vai estar disponível à venda no site também, mas em um outro dia. A princípio, os dois primeiros que vão estar vão ser esses aqui. Então, se tu quiser, tu pode parcelar no cartão, tem em várias parcelas, eu não consigo me lembrar agora, são até 10, eu acho. Tu pode parcelar lá, tu já vai calcular o teu frete, é enviado para todo o Brasil por transportadora e será enviado todas as segundas-feiras, tá? Porque a coleta é feita todas as segundas. Então, tu comprou segundas-feiras, se tu comprou na quinta, vai ser enviado na segunda, se tu comprou na terça, vai ser enviado na próxima segunda e aí tu já vai ter a certeza de quando vai estar sendo enviado. Eu vou deixar também na descrição, lá no link do produto, tudo certinho. Beleza, pessoal? Então, os projetos que eu for fazer aqui na marcenaria agora serão vendidos e também esse dinheiro depois vai ser destinado para alguma área que eu vou falar mais para frente para vocês. Beleza? Então, se vocês quiserem as peças da Oficina Alemã, correm lá, vai ter muita coisa legal. Eu tenho madeira aqui de pau-ferro boliviano, roxinho, vai estar muito legal. E de presente, pessoal, todo mundo que comprar essas peças, se tu comprar essa aqui e comprar aquela ali, tu vai ganhar uma madeira roxinha também, um pedacinho como um brinde para tu usar, para tu fazer um chaveiro, fazer algo que tu goste, tá? Como sobra muita madeira, às vezes a gente faz cortes e sobra pequenos pedaços, eu vou guardando, depois eu consigo trabalhar eles e dar de brinde para vocês. Então, pessoal, o projeto de hoje é um projeto bem legal, um projeto bem diferente, bem simples, que vocês vão poder fazer em casa também, com a madeira que vocês tiverem. E lembrando da nossa patrocinadora, que é a Angatu Máquinas. Se tu quiser adquirir alguma ferramenta, algum produto, é só clicar no link deles que tá aqui na descrição desse vídeo, tá? Confere lá o link deles, que tá bem legal. E vamos lá então, pessoal. Vamos usar essa madeira aqui, vamos passar no desengrosso, depois tirar a costaneira. É simplesmente linda essa madeira, pessoal. Não tenho nem palavras.
Então, pessoal, quem quiser ir anotando já as medidas, eu vou cortar duas peças com 40 centímetros, beleza? Então, primeiro, dois cortes com 40 centímetros. Feitos dois cortes com 40, sobraram 50 centímetros aqui, então vamos cortar em 25. Aqui agora nós vamos fazer quatro cortes, tá? Então, vou marcar aqui a medida que eu vou querer fazer o corte. Temos a marcação na madeira, aqui eu fiz um X, achei o centro aqui, depois peguei o esquadro, fiz uma marcação reta, achei o centro da madeira que é aqui, e agora eu sei que eu vou ter que fazer o rebaixo até essa parte aqui, beleza? Para poder encaixar a outra madeira. E pessoal, projeto finalizado, eu quero que vocês comentem o que, que vocês acham que é. Comentem aí o que, que vocês acham, para que, que serve esse projeto, eu já vou mostrar para vocês. E pessoal, só queria deixar um recado, tem muita gente que comenta, agradeço muito a todos vocês que comentam, mas tem um pessoal que não dá, galera. Tem gente que está comentando assim, ah, Estevam, tu está trabalhando sem luvas, é muito perigoso. Aí o outro comenta, Estevam, tu está trabalhando com luvas, aí tu vai perto das máquinas, é muito perigoso, pode engatar as luvas. E, ó, acredito, pessoal, tem gente que está comentando o seguinte, ó, tu está trabalhando de chinelo, é muito perigoso, usa uma bota, usa um tênis.
Galera, que medo é esse que vocês têm? Não tem, não faz o mínimo sentido. Eu vivi desde pequeno na roça e esse aqui, o que eu faço aqui não tem o mínimo de perigo do que a gente já enfrentou. Então, parem com esse medo, isso é um desserviço para outras pessoas, vocês perderem tempo de vocês comentando, ai, que é perigoso, que não sei o quê. Olha só, Davi, quando chegou para lutar contra Golias, Davi chegou no exército, era um batalhão inteiro que estava com medo de Golias. E aí, quando Davi chegou, primeiro nem acreditaram que ele estava falando a verdade, porque ele era um cara desse tamanhozinho para lutar contra um gigante. Depois tentaram colocar armadura nele, a armadura nem serviu. Ele disse, tira isso de mim, que eu vou lutar, eu vou em nome de Deus. Ele foi em nome de Deus, pegou umas pedras e derrotou o gigante. Então, vocês com esse medo, vocês estão atrapalhando outras pessoas. Então, nem comentem. Se vocês não tiverem, nem comentem que eu não vou fazer o que vocês estão dizendo. Eu não vou, se eu quiser usar luva, eu vou usar luva. Se eu estiver trabalhando de chinelo, eu vou trabalhar de chinelo, eu não vou pôr tênis. Eu não vou ficar obedecendo. Se vocês querem isso para a vida de vocês, façam por vocês. Gravem vídeos, peguem posta e dizem, é melhor trabalhar com tênis por causa disso, disso e daquilo. Mas não tentem ficar impondo coisas em cima de outras pessoas, isso é errado. Por isso, tanto que quando eu ensino a fazer peças, eu não ensino a ter, tu tem que usar luva porque isso ou aquilo. Façam do jeito de vocês, só não fiquem cagando regra na vida dos outros. Garanto que no dia a dia de vocês, esse é um recado para quem está comentando esse tipo de coisa, garanto que no dia a dia de vocês, vocês fazem um monte de cagadas, fazem um monte de coisa de errado, fazem um monte de coisa que vocês não se protegem, aí quando vocês veem um outro que está prosperando, gravando vídeo todos os dias, ensinando, falando a palavra de Deus, vocês querem vir e cagar regra no vídeo dos outros. Então nem assistam os vídeos, nem assistam. Se vocês acham que tá ruim, nem assistam e nem comentem, porque tem um monte de gente que tá gostando, um monte de gente que tá mudando de vida, um monte de gente que tá tendo ensinamento, que tá crescendo com os projetos que eu tô trazendo, todos os dias trazendo um projeto, ensinando, mostrando passo a passo, mostrando medidas. E vocês que estão aí enchendo o saco, nem comentem, que aí vocês estão fazendo um serviço para nós. Isso é um serviço, vocês nem aparecer por aqui. E pessoal, vou mostrar para vocês para que serve isso aqui. Isso até foi um comentário de um cara que ele comentou, ele sabia bastante sobre vinhos, e no outro porta, que eu fiz um porta-vinhos, ele comentou que o trabalho tinha sido muito bom, porém que vinho não se guardava de em pé. Então foi algo útil para o canal. O que eu fiz? Procurei projetos diferentes, e esse aqui é um porta-vinhos para tu colocar as garrafas deitadas. Então olha só, tu tem vários lugares que tu pode colocar, várias garrafas, ó, aqui embaixo também. Eu deixei aqui na parte de baixo separado, porque como essa aqui é uma madeira de cedro e ela é uma madeira mais antiga, se ela ficasse muito junto, o ângulo ia ficar muito torto. Talvez iria forçar um pouco, então eu deixei mais aberto, agora ficou mais calçado no chão. Mas esse aqui é um porta-garrafa de vinhos para garrafas deitadas. Então como ele comentou que as garrafas devem ser guardadas assim, então eu fiz esse porta-vinhos para garrafas, garrafas de vinho, garrafas deitadas. Aquele outro projeto que eu fiz, ele também é muito útil, é muito bom, porém é para tu guardar uma bebida ali que já foi, tu abriu ela já, tu coloca ali, coloca um whisky, tá tudo certo também. Mas esse aqui é um projeto para pôr garrafas de vinho deitadas e é um projeto bem legal, bem fácil. Em breve esse projeto aqui eu vou vender também, com essa madeira bem rara, né? Com esses desenhos bem diferentes. Eu vou esperar secar para aplicar mais um verniz, para deixar, vou colocar cola também nos encaixes aqui, né? Que eu só coloquei agora, eu não finalizei com cola ainda. E depois eu vou colocar uma cola, prender tudo bem. E aí num próximo vídeo, essa peça eu vou anunciar no vídeo e vou vender ela lá no site também. Então pessoal, eu espero muito que vocês tenham gostado. Para quem quiser reproduzir esse vídeo em casa, vou ficar muito feliz, porque eu sei que o que eu estou ensinando está sendo levado para outras pessoas e outras pessoas estão conseguindo produzir e prosperar com esses projetos. Para quem tiver interesse, compre lá, os projetos que eu fiz estão no nosso site. E pessoal, eu espero que vocês fiquem todos com Jesus, que vocês cresçam mentalmente, cresçam espiritualmente, que vocês estejam sempre avançando, deixando as coisas bobas de lado e realmente buscando o que é a verdade, buscando prosperar, buscando caminhos novos. Às vezes a gente perde tanto tempo com tanta bobagem, com tanta picuinha, que a gente deixa o que realmente é importante de lado. Por que eu fico tão bravo com esse tipo de comentário? Porque ao invés desse cara, dessas pessoas poderem estar com a família, poder estar com o filho, com a esposa, poder estar fazendo algo bom, ele está na internet enchendo o saco. Está na internet lá enchendo o saco porque eu não gosto que ele use chinelo, eu não gosto...
Pessoal, parem de perder esse tempo, leiam um bom livro, cresçam mentalmente, a gente só tem uma vida para viver e essa vida passa assim, ó, passa voando. Era ontem que eu era adolescente, agora eu já estou quase com 30. Imagina vocês, pessoas de idade, perdendo tempo com comentários aleatórios, bobos. Aproveitem o dia, sai com a família, aproveite teu filho. Tem muita gente que o filho está lá sentindo, precisando de carinho em casa e vocês estão perdendo tempo aí com essas asneiras, essas bobagens. Então, vão prosperar, ajudem outras pessoas a prosperar. E é isso, galera. Eu espero muito que vocês fiquem todos com Jesus, que vocês se sintam sempre abençoados, que vocês peguem esse conteúdo que eu trago com carinho e vocês apliquem no dia a dia de vocês. E é isso, galera. Espero que vocês fiquem todos com Jesus e até o próximo vídeo.